No episódio anterior, Ned House, o bruxo, se depara com um ambiente hostil e um mundo inóspito. Será mesmo que ele conseguirá sobreviver, evoluir e se tornar um mago supremo? Quais outros perigos e dimensões o aguardam nesse incrível mundo de dragões e fadas? Salve, salve pessoal, aqui é o House e bem-vindos a mais um vídeo da nossa série A Era dos Dragões, galera. A gente conseguiu finalmente achar um lugar razoavelmente tranquilo. Tranquilo, amigo. Não é tão tranquilo assim, porque ó, ali tem um dragão gigante ali, certo? Tem esses bichos aqui malucos aqui, ó, uns espécies de dinossauro e essas aranhas que dinossauro malucão aqui, ó. Esses bichos aqui eles não atacam, tá, galera? De boas, fala aí, irmãozão. Ih, deixa eu ver você. Bicho feio do cão. Mas é de boa. E essas bichas aqui, ó. Esses bichos aqui também não atacam. Parecem uns carrapatos, tá ligado? Feião, mano. Feião. A gente achou esse lugar aqui, mas não é aqui que eu quero morar, tá ligado? Aqui era só pra minerar e pegar recursos, coletar recursos. Eu falei que queria morar na floresta do Towncraft e vocês falaram pra não recomenda. Não, a floresta do Towncraft não é um bom lugar. E só que eu não quero morar nesse lugar, porque esse aqui é uma série mágica, uma série muito com foco muito em cima dos mods mágicos, tá ligado, galera? Então, se a série é focada nos mods mágicos, a gente tem que morar num lugar que seja mágico, cara. Tá ligado? E aí eu pensei em um lugarzinho bem legal que tem aqui que eu nunca... Ui! Nossa, calma aí, eu perturbo tão rápido. Caraca, tava só pegando os rabanetes, mano. Só pegar os rabanetes. Galera, aqui tem um monte de bicho elemental. Olha isso, olha isso, olha isso. Que bonitinho, mudando de cor. Tem um monte de bicho elemental aqui, galera, que você vai pegar as coisas e eles não deixam, velho. Mano, nem vou falar nada, vocês vão ver. Esse aí foi um que eu tomei um susto agora, velho. Vou mostrar pra vocês onde que eu tô minerando. Ah, deixa eu levar só a espada. Tudo que existe aqui nesse jogo, aqui nesse modpack, é pra nos ferrar, galera. Fui até lá embaixo, colocando tocha, tá? A gente tá colocando tocha aqui, ó. Automatic Torch. Esse negócio aqui que a gente achou nos baús. Ele coloca a tocha sozinho. Olha lá. Olha o que aconteceu lá, ó. Descobriu. O meu rank aumentou. Eita, olha o que tem aí. Chupa-cabra, mano. Chupa-cabra. Você tá doido. Você vai ganhando reconhecimento, galera, conforme você descobre novos bichos, tá ligado? E aí você vai podendo summonar eles. Preciso descer só mais algumas pra baixo, mano. 25, né? Descer só mais 25. Aqui tem alguns itens, certo? Deixa eu tirar isso aqui daqui. Peguei poucos diamantes, a maioria tá lá em cima. Acho que peguei meia dúzia de diamantes. E aqui tá nosso... Nossa, o que é isso aqui? Chupa-cabra, carne de chupa-cabra, mano. Deus me livre. A gente tá descendo aqui, ó. Tá na altura da coisa aqui. E olha o que a gente descobriu aqui, ó. Olha que maravilha. Minério de dracônico. Nossa senhora. Eu coloquei em português, porque a gente vai mexer com mod mágico. E todos os mods mágicos que tiver, eu vou colocar em português pra ficar mais fácil, tá ligado? Certo, mano. Vamos lá. Ó. Eu tô pensando em morar na Twilight. Vocês falaram pra não morar na floresta Towncraft. Eu achei a floresta do Towncraft. Ela tá sentido dragão. Lembra o dragão que eu acabei de mostrar pra vocês? Aquela montanha preta? É só ir pra lá. Se você for pra lá reto, você dá na floresta do Towncraft e ela é gigante. Floresta do Towncraft, talvez a gente faça um portal pra ela e a gente use ela só pra mexer com o Viz. Quando for necessário. Faça uma casinha lá e mexa com o Viz, tá ligado? Deixa eu ver se tá de dia. Galera, aparece o guardião até da grama, galera. Vocês têm uma noção do negócio como é doido, galera. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Uma cobra, velho. Tá maluco? A gente precisa fazer plantação, cara. E aqui não dá. Se aparecer um dragão aqui, ele ferra com tudo. Ele explode tudo, queima tudo, velho. O dragão destrói tudo, cara. E essa branquinha aqui é do Vanilla, né? Essa branquinha é do Vanilla. Tem que ser do Vanilla. Não pode ser essas do coisa, não. Do Botânia. Vamos lá ver como é que tá a Twilight. Tá pega que isso. Para de me assustar, bicho maluco. Ih, queimou ela. Vixe. Vixe. Queimou. Ai, meu Deus, não posso. Nossa, vai queimar todas as plantinhas.
Mas acho que agora já abriu já, né? Deixa eu tacar fogo aqui, porque senão vai cair uma fogo, vai tacar fogo ali, mano. Vamos lá. Yeah, saímos aqui no crepúsculo, na floresta mais maravilhosa. Antes pra gente poder dar um rolê por aí, a gente vai fazer aqui um mapa. Esse mapa aqui, ele é estilo aquele do Zelda, galera. É bem legal, quer ver, ó? Vou mostrar ele pra vocês, ó. Vou abrir ele aqui, pra gente fazer um waypoint. Ó lá, ó. Tá vendo? Se eu seguro o shift, ele vem. De pra hora de colocar marcador, certo? Vamos colocar um marcador aqui. Vamos colocar esse aqui, do Google Maps. A gente pode ocultar, pode deixar, pode excluir, pode adicionar. Aqui tem as fontes de escala. E aí agora a gente não se perde, tá ligado? Ele é muito legal esse mapa, ele é igual ao do Zelda. Vocês já jogaram The Legend of Zelda? Olha lá, é tudo 3D, ó, que bonitinho. A gente vai usar ele, tá, galera? Ele ocupa um slot? Ocupa, mas não tem problema nenhum. Beleza, agora que a gente já tem o mapa, a gente pode ir pra onde a gente quiser. Certo? Olha que bonitinho o coelhinho. Deixa eu ver o coelhinho. Deixa eu ver o coelhinho. Ah, deixa eu te ver, coelhinho. Tem aqui o corvinho. Tem que matar ele pra fazer um negócio, né? E aqui o bichinho. Twilight. Que é o labirinto da medusa. Não, não é medusa, não. O labirinto de quem mesmo, isso? Olha que bloco legal, cara. Oi? Que bloco maneirão. Eita, pega... Ei, galera, aí, galera. O bicho maluco aí. Pô, morreu. Deixa eu quebrar. Quebra. Pronto. Quebrei aqui o spawn do bicho, velho. É isso aí. A gente vai morar aqui, mano. Bom, pessoal, agora que a gente já sabe que a Twilight não nasce bicho, né? A gente vai morar lá mesmo, tá? A gente vai morar na Twilight, vai fazer todas as coisas lá. Certo? E aí, quando a gente precisar, a gente vem pro Overworld. A gente vai vir pro Overworld várias vezes, certo? E agora, como a gente deu aquele rolê e pegamos aquela picareta de esmeralda, vocês viram lá? Não sei se vai mostrar na edição. A gente vai pegar aqueles minérios de Draconic. Ah, molecote, aí sim, hein? A gente vai enfrentar, a gente vai tentar enfrentar o boss do Draconic Evolution com um dragão, galera. A gente vai spawnar um dragão lá no fim. E vai enfrentar o boss do Draconic com um dragão. Eu nunca morei na Twilight, tá ligado? Vai ser legal, vai ser diferente. Vai ser um lugar diferente pra gente fazer, pra gente ficar. Mais louco, né? Ó, que beleza! Ao vivo e a cores. Molecote! Ao vivo e a cores. E se a gente fizesse a nossa torre de Darkstone e Cobblestone, velho? Nossa, ia ser massa, hein? Nossa, fizesse a nossa torre preta, velho. Torre do Magro Negro, tá ligado? A gente é um Magro Negro. Ih, que susto, mano. Que susto, velho. Putz, grila, velho. Que bicho terrível, velho. Que susto, mano. Caraca, eu esqueço que esses bichos aparecem, velho. Galera, vamos fazer a nossa torre lá na Twilight com esse bloco aqui, velho. Entendeu? Conforme a gente vai passando o tempo, a gente vai achando outros mods novos, tá ligado? Então eu tô pensando se eu coloco ou não. Ai, caraca! Pelo amor de Deus, velho! O que você quer de esmeralda mesmo? Nossa, essa espada de esmeralda é forte, hein, mano? Nossa senhora! Como a gente vai ter que levar tudo lá pra Twilight, que a gente vai morar lá, acho que seria boa a gente tentar fazer aqui uma mochila, né, mano? Deixa eu ver, aqui tem algumas Bagsons, vamos ver. Beleza, galera, conseguimos aqui a nossa lã, certo? A gente precisa de quantos pra backpack? Duas, né? Nossa, o que tá bugando aqui? Ai, eu passo o mouse em algum... O que é isso aqui, record bag? Ah, um bagulho, mano. Tá, é um disco. Deixa eu pegar aqui... Não tá aqui o ball. Pronto. Vamos fazer uma backpack. Pra fazer o... Fiz preta? Pra fazer o upgrade, cadê? Da basic. Pra próxima. Nossa, precisa disso aqui. Isso aqui. Nossa. Não é tão caro. A gente vai fazer esse upgrade aqui, ó. Nessa mochila aqui que é maior zona, claro, com certeza. Ah, vamos fazer outra coisa aqui também, galera. Vamos fazer a wings, velho. Sim, asinha pra gente poder voar. Vamos fazer essa daqui, ó. De
De Bubble. De Bubble. Isso aqui é muito boa. Vamos lá. Um mago com a asa de slime, velho. Isso aí, é o mago. Eita, pica. É o Mago House. Mago House é maluco, boa, galera. Deixa eu transferir tudo lá pra Twilight, galera. Eles não vão nem reparar, vai ser um passo de mágica, ó. Vocês estão vendo aí esses baús? Então. E pronto. Boa. Agora nós estamos aqui, de boa. Bom, galera, aqui não spawna aqueles bichos estranhos, tá ligado? Que vocês viram lá, mano, no outro mundo. Aqui só spawna uns creeper colorido e tal. Bom, aqui é onde a gente vai morar, já tá até limpo aqui, ó. Certo? A gente vai fazer uma plataforma aqui. A gente vai fazer o quê? Uma, duas, três, quatro, cinco. Fazer uma plataforma de 5x5. A gente vai subir a nossa torre aqui. Vai puxar uma pro lado, uma pro outro. Vai fazer uma torre parecida com aquelas que tem... Que a gente viu lá no Overworld lá do Merlin, certo? Bom, galera, eu tô finalizando aqui a construção, certo? Eu já tava bem adiantado, eu tava mostrando o telhado inteiro, tá ligado? Só que aí o HD desconectou, mas eu não sei porque que tô com esse problema, galera. Vou colocar uns detalhes agora, galera, no telhado, pra deixar ele mais curvado. Essa aqui é uma torre, tá? É uma das torres, certo? É o telhadinho igual aquele da casa do Merlin lá, galera. É uma torre, ela é suspensa grudada nessa outra aqui, ó. Certo? E aqui a gente vai pôr escada de ponta cabeça. O que vocês acham, galera? A torre... Essa aqui é o primeiro braço dela. A gente vai fazer outro pra lá e outro pra frente. Só que não agora, tá? Até porque eu não tenho mais material. A gente vai fazer... Essa torre aqui, ela vai ser reta. E lá no fim vai ter uma casinha dessa aqui. No fim dela. A casinha maior que tem. Tá ligado? Aí vai ter essa daqui... Vai ter uma outra pra cá e uma outra pra cá. Todas elas vão andar a mais, tá ligado? Elas não vão ser na mesma altura. Vai ter uma mais pra frente, mais pra cima, mais pra cima. Essas casinhas, elas vão ser mais ou menos estoque, tá ligado? A maioria delas vai ser só estoque. Vamos lá. Vamos pegar aqui nossa semente, que a gente vai ter que fazer plantação, galera. Ao contrário lá da Minecraft Zoo, lá a gente não precisa de plantação. Aqui a gente vai precisar. E aqui a gente vai plantar minério, mano. Aí sim. Por quê? Porque eu não quero ficar minerando, cara. Não faz sentido fazer essas séries e ficar minerando, né, galera? Um, dois, três, quatro. Se não me engano, vai até quatro. Um, dois, três, quatro. Pronto. Aqui a gente vai deixar sementes, essas coisas assim. Beleza, vamos fazer aqui. Uma semente dessa. Oh, caramba. Pronto. E agora a gente faz isso aqui. E pronto. Calma aí. Ué, essa daqui não planta? Ela só serve pra fazer update? Ah, garotão. Calma aí, garotão. Aí você tá falando minha língua. Yes. Infuso de cristal. E agora a gente já vai pro tier 2. Prudêncio. E faz 18. E o cristal não... Ah, nossa, 982. Ah, que beleza. Dá pra usar pra caramba ainda. Fornalha, olha a fornalhinha. Opa. Opa, eu vi você chegando, capirotão. Tome. Tome. Maluco. O que é isso aqui? Inferium Seed Carvão. Dá pra fazer carvão. Vamos lá, vamos pegar carvão então. Vamos fazer uma árvore de carvão. O que vocês acham, galera? Tá bom ou não? Vou fazer uma árvorezinha de carvão, mano. Olha lá. Sementezinha de carvão. Agora planta, né? Ah, essa aqui planta. É lógico. Essa aqui planta. Primeira sementinha nossa, hein, galera? De carvão, velho. Deixa eu ver aqui. Qual mais que... Qual seria a melhor opção nossa? Por enquanto a gente tem poucas sementes dessas aqui, ó. Mas assim que começar a fazer bastante dela, aí a gente vem e faz mais desses caras aqui, ó. Não é lá essas coisas cobre aqui, né? Mas é bom. Tem uma sementinha de cobre. A gente fez uma semente, já era, tá, galera? A gente vai ter ela infinitamente. Infinitamente. Agora, pra acelerar isso aí, a gente vai fazer o tal do Sprinkle. Deixa eu ver como é que faz o Sprinkle. Bloco de osso. Bloco de osso. Aí, pronto. Agora sim. Agora ficou filé. A gente vem aqui, ó. E só coisa. E aí a gente tem nosso Sprinkle, mano.
Que vai fazer os negócios crescer bem mais rápido. É, já evoluiu bastante já, cara. Já como? Tá como? Vixe, mano, você é louco, cara. Beleza? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês estejam gostando da série, tá? Deixa o seu gostei, se inscreve no canal. Ajude o canal aí, galera, deixando seu like, certo? É isso aí. Mostra o canal pra todo mundo. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu!